lá vamos nós. De novo. Quem tá comigo? Qual é o plano de avançar? É? Cantinho. Eu vou entrar naquela portinha ali e vou tentar suprimir ele. Naquela ali? É. Peraí. Não, pode ficar tranquilo. Pode ficar tranquilo. Tem certeza? Um, dois, três, sai. Passou? Pronto. Vira lá em cima lá. Passou? Vamos descer. Vamos descer que eles já estão olhando a gente. Descer pra casinha? Não, pra cá, pra baixo. Olha aí que tá andando. Ué, aquele carregador ali que tá uma merda. Vocês estão indo bem? Eu tô vendo o carregador. Eu tô vendo o carregador. Pega o tempo tudo? Cadê o carregador? Ah, tá ali. Se rende na moralzinha aí, eu vou ter que atirar. Então. É... Desenha, né? Onde tá? Granada! Miserável! Cadê a Santiago? Viu onde é que foi? Viu onde é que foi? Ah, beleza. Nossa,
Keren.